fala pra gente como foi o realizar esse projeto e fala pra gente qual foi o que mais tocou em vocês durante esses 3 dias. O mais tocou o projeto. Eu já venho trabalhando há 5 anos e esse tema desse ano, Levando a Arte, que mais tocou em mim foi os detalhes, como Deus é detalhista, como Deus, você vê na Bíblia, no livro de Êxodo, foi o livro que nós estudamos para fazer acontecer esse seminário. Deus, ele é Deus de detalhes. E às vezes nós fazemos as coisas relaxadamente e eu tenho entendido, nós entendemos nesse tempo que Deus, ele quer o nosso 100%. E o que mais me tocou durante todo esse seminário foi ontem, quando as meninas dançaram aquela música da Fernanda Brum, Quando o Fogo Se Vai. Porque não é nossa responsabilidade enquanto levitas hoje trazer a glória de Deus para a terra. As pessoas precisam olhar para mim, precisam olhar para os levitas, para os sacerdotes e ver Deus refletido nas nossas atitudes, nas nossas ações. Aquele momento do fogo foi algo assim, eu fui surpreendida. Eu já tinha ministrado no meu espírito muita coisa, mas ontem eu fui surpreendida no momento da dança do fogo, no encerramento de ano. Como é que é liderar uma juventude dessa? Assim, moças, né? E ter elas assim como filhas. Não é fácil, mas assim, Deus tem nos dado, tem me dado capacidade de entender, de amar, de corrigir. Nós somos ministrados, essas meninas são ministradas numa linguagem muito, muito profunda, muito, eu digo, pesada. No sentido de que talvez muitas pessoas, muitos adultos da igreja, se ouvisse as ministrações que elas recebem, o nível de palavra, quando nós estamos sozinhos nos ensaios, talvez não aguentaria, não ficariam. Porque Deus, ele não tem passado a mão na cabeça, da menor à maior, desde a Stephanie, que é a menorzinha. Deus, ele tem, assim, traga uma linguagem que nos leva até entendimento daquilo que é ser levita, para que eu fui chamado, qual é a minha função aqui na terra. Luzinha, o que é dançar para Deus? Meu coração, ele respira dança. Dançar, eu sou apaixonada pela dança, eu não consigo colocar em palavras o que a dança simboliza na minha vida, o que ela representa para mim. Hoje eu, a minha casa tem um quarto que eu preparei para ser o lugar de adoração, o quarto da dança. Eu, quando eu viajo, eu só penso na dança. Tudo que eu faço hoje, quando se fala de igreja, é voltada para esse ministério, para esse chamado, para aquilo que Deus me colocou para fazer. Amém.
Thank you.